Vamos liberar o áudio do jogo, que eu tenho que fechar, porque às vezes o pessoal estoura muito ali a entrevista. Mas o da narração tá ok, era só o seu jogo, né? Era só o jogo que tava sem áudio aí na transmissão. Bom, pessoal, e obrigado pelo feedback aqui no chat. Vamos aí o Frasco Moreno, deixa eu ver se o Frasco tá ok também aqui em termos de HUD. O substituto é mais difícil. Ah, ele tá com o número do Zé Henrique. Tristeza. Ele tá com o número do Zé Henrique aí, eles usam o mesmo número, embora seja um número diferente. Então vai ficar aí o Frasco com o número errado. E o Diógenes aparece ali como número 12. Bom, o Bira tá por enquanto com o melhor tempo até agora aqui na qualificação. É saber se na corrida vai chover, né? Pela previsão do tempo aqui, se há melhora também aí na condição climática aqui do quali. Por enquanto, parece que haver melhora de tempo. A pista vai secar nos próximos minutos. Já tá parando até, acho que, de chover ali. E aí a gente vai ter piloto trocando composto daqui a pouco, hein? Nesse início de qualificação aqui. Olha, abrindo rapidamente aqui as informações de tela, temos aí o primeiro setor ali para o carro da Aston Martin. O Frasco Moreno fica com o segundo lugar. Parece que o Zé Henrique. Será que atrapalha isso? Horrível. E o terceiro setor ainda é do Luiz Magalhães. Mas acho que a Mercedes ali nesses primeiros tempos. Até próximo tempo aí do Frasco ali com o carro na P1. O Peralta. O Peralta deveria estar ok, né? O número do Peralta aqui. Ah, o Peralta também tá com 13. É, faz parte. É, Peralta tá com 3 pilotos com o número 13 aí na transmissão, que parece. Tesouro tá ok. O Henrique tá ok também. É, é isso aí. Vamos seguindo com o Peralta aí, o tempo de 1:44.334. Por enquanto, a Aston Martin tentando subir na tabela de construtores dessa temporada 27. Tá aí o Luciano com quarto lugar. Vamos descer a tabela da dinâmica. O campeonato de construtores, Red Bull liderando com o Mercedes em segundo. Ferrari muito próximo. Ferrari teve NC hoje, a Mercedes deve ter subido um pouquinho, encostou na Red Bull. Red Bull teve NC hoje no Clube 3. Então isso aí vai ser atualizado. E a Aston Martin tentando pontuar bem para encostar. Esses quatro aí estão brigando. Talvez o campeonato de construtores mais equilibrado do clube, chegando à segunda etapa aí, não se destacando tanto à frente das outras a Red Bull. É, acho que estão diminuindo o túnel de vento lá do pessoal da Red Bull. E é o que parece. Daí o Luiz Tesouro com o tempo de qualificação abrindo volta. E a dificuldade que o piloto tem para levar o pneu intermediário nessa condição de pista. Ainda está chovendo feio. Chovendo feio ainda aqui na prova. Melhor setor, por enquanto, do Peralta, P1, setor 26.8, 31.7, 44.5. Os três melhores setores. Enquanto vocês estão vendo aí a volta rápida, Luiz Fernando Tesouro. Tem a segunda câmera do Dicas, Aca. Tem a segunda câmera do Dicas, acompanhando aí a outra Ferrari do Zé Henrique. Ali o Zé Henrique, com a câmera 2 aí na transmissão com vocês. Então, citei aí algumas substituições rolando hoje. Duas na Aston, uma na Mercedes ali de última hora. Vida do piloto, vamos chegar em cima da hora para suprir e jogar para encher camisa mesmo, Magalha hoje. Boa sorte para ele na corrida. Chegando aí na semana de Páscoa, aqui no Dicas. Tá ali o Stalker também. É amarradão, não arranha ninguém ouvir ele. Tá ali. Alguém tem acesso à sala de transmissão? Não, não. Não tô no disco. O meu microfone não tá abrindo para vocês aí. Como é que tá o feedback? Comenta aí com a gente na transmissão. Eu já fiz o ajuste aqui. Boa noite aí, Mano Marinho. Eu acho que sim, eu vou dar um F5 aqui. É, eu tô me ouvindo. Pelo menos eu tô me ouvindo aí. No YouTube eu fiz um teste aqui. O pessoal me dá um feed aí na transmissão 38.00. Agora vamos lá, vocês acompanhando esse início de transmissão. E os outros aí fechando a sua volta ali com o carro da Ferrari. E o Zé Henrique ali à direita. O Zé Henrique ainda não tem tempo registrado, tá no volante G920.
correndo pelo Xbox, esse grid que é pautado aí por muitos pilotos da plataforma Xbox, assim a gente viu no início da temporada lá para a Áustria. Tudo certo, valeu, abraço. Eu queria saber se eu fecho o áudio do jogo, se fica sem a minha transmissão, que para mim aparece que sai no OBS a minha voz ali. Às vezes o jogo eu preciso mutar aqui por conta da entrevista. Eu chego ali na calça, os pilotos estão conversando e eu estou um pouquinho surdo hoje, eu estou medicado aqui, estou com uns algodões aqui no ouvido, estou ouvindo um pouquinho mais lento, tem um retorno um pouquinho diferente aqui. Se a voz estiver metálica, vocês dão feed pra gente também. Enquanto a gente vê aí o Tesouro fechando a volta dele ali, o tempo de 1:44.047. Zé Henrique recolhendo com o carro da Ferrari. Temos o Bira aí que fez o tempo provisório na prova e a pista tá secando, hein? A pista tá secando. Ninguém colocando ainda pneu de pista seca aqui no Elite 3. Voltando a falar sobre a tabela do campeonato para você que tá chegando agora aqui no Dicas. E na RPM Sports, aí o Pablo Federer, que tem 43 pontos, não tá presente. O Diógenes ainda é o 18º. Marcel, fim de quali sem tempo registrado na 19ª posição. E o Douglas Mores. Alfa Romeo do Diógenes pode assumir pela primeira vez a liderança aqui do grid, que ele sempre jogou, no piloto mais antigo do grid, aí o Diógenes Ribas, quando era só Xbox aqui na quinta-feira, 22, quando se tornou Elite. Felipe Rocker voltando hoje com a Red Bull, fica com o terceiro tempo, e ele é o terceiro no campeonato. E o Matheus Wenning também ali, que vem com o 9º lugar pela equipe da McLaren, seguido com Gabriel Barella da Red Bull, com 25 pontos, esse é o top 5 dos pilotos aqui nessa temporada 27 do Elite 3, que virou um grid iniciante aí, sem assistência nessa temporada. Isso que, quando eu falo iniciante, é por conta não das assistências ligadas, mas sim porque são pilotos ranqueados de baixo para cima. Então, estreante na próxima temporada tem vaga garantida aqui no grid sem assistência. O Elite 3 é a primeira entrada aqui. E lembrando que, ainda assim, ele é um grid a nível acima, um nível acima do Elite 4. E do Elite 5. O Elite 5 foi aberto, hein, por necessidade e demanda de pilotos, o 9º grid. E o grid cockpit, ele é especial, né? Ele tá ali como Elite 4, mas ele é um grid especial. Ele também tem ranqueamento invertido, mas é um grid com câmera do cockpit, então realmente para simpatizante, para entusiasta. Pro piloto da Haas ali, Zé Thiago Fernandes, tá aí como substituto da noite de hoje também? Ou não? Eu tô falando bobagem. Thiago Fernandes está em volta rápida, ali no wipe, ao lado direito. O Zé Thiago Fernandes pela equipe da Haas, no Elite 3. Está substituindo o José Naldimar. José Naldimar com outra ausência na noite de hoje aqui. O Saulinho Bapasso aí, e é muito, muito importante aí também esse momento de união aí com a família na Páscoa, o pessoal aproveita para viajar. Embora a gente vai ter sempre grid cheio aqui no clube. Vamos abrir nos intervalos de tempo, depois dos intervalos de tempo, as voltas já vão caindo para 1:42. Bira promete dar trabalho com essa Williams estreante aí, o Biraci. E o Luciano Gasparotto em terceiro lugar, terminou bastante também com Iacen essa semana. Aí o piloto Matheus Wenning, quarto lugar. Felipe Rocker cai de tempo. Diógenes fica com sétimo. Eufrásio Moreno, que está com o tempo ali do Zé Henrique nessa qualificação, vai em volta rápida aí com o carro da Aston Martin. Vamos acompanhando aí. Ele que vem para substituir o Max Arraes. Meu cuidado que o piloto tem. O sinuoso da pista aqui, esse primeiro setor aí, Eufrásio Moreno. Esperamos que pelo menos a corrida seja no seco aqui para o Elite 3. Duas corridas na chuva, a pista vem secando. A pista vem secando. E temos um ali fechando o primeiro setor, a Alpine do Mano Marinho. E são Dicas F1, também está ao vivo lá na Roxinha. Pode acompanhar os onboard dos pilotos. Falar no vacilo narrador, não. Esse cara fala demais, ele se atropela nas palavras, fala com a língua presa. Ele também tem essa mania de cantar a vitória antes da hora. Duas voltas antes da última. Você pode acompanhar lá na Roxinha também a transmissão com a câmera 2. E aparece que tem gotas na câmera on board lá do carro do Mano Marinho. Isso significa que pode ser que a chuva já esteja saindo nesse finalzinho. Ainda temos tempo de quali. Aí
segura ali, Alpine do Manoelinho, tio Tchucão hoje aqui também pela Alpine, substituindo o piloto Leandro Pirani. Já tem gente arriscando macio. Zé Henrique na pista, Diógenes, Luiz Fernando Tesoto, podemos ter uma pole inédita. Peralta também na pista. Todo mundo colocando pneu de pista seca nesse finalzinho do quali. 1:41, o Fras Moreno crava ali com o carro da Aston Martin. Peralta ainda vai abrir volta, olha o Bira. O Bira é um dos primeiros pilotos. E já faz o primeiro setor da prova. Mas ele ficou com o intermediário. Essa dúvida se o pneu dele vai render mais do que um pneu de outro piloto fazendo com tempo seco. O primeiro piloto que vai fazer volta agora com tempo seco é ele, Felipe Rocker. E ele crava ali o tempo de oitavo lugar. Tentar mais uma volta. Aí tentar mais uma volta ali o Felipe. Luiz Fernando Tesoto faz 1:44. Baixa meio segundo, fica no nono lugar. Diógenes Ribas está em reta oposta. Vem para fechar tempo ali o Diógenes. Não, tempo alto, vai tentar na última perna. Zé Henrique também vai tentar na última perna. Muita gente ainda não trocou composto. O Jé Thiago não vai dar tempo de ir para a pista. DRS ativado. É o momento agora para pneu de pista seca. Finalzinho de quali emocionante aqui na Elite 3. Aí você, meu careca. Não me quebra, Zaca. Mais uma na chuva não dá. E o careca ficou com esse pneu intermediário ainda. Tá dando mais uma volta. Chuchucão crava um 41 ali com o pneu intermediário. Essa dúvida se o César Peralta rodada ali. O carro do Gabriel Barella da Red Bull. Olha o Peralta balançando. Ele vai a primeiro setor. É o piloto de pneu macio. Já tem escapado o Felipe Rocker ali da Red Bull. Ele vai pegando tráfego e disputando posição com o carro da Rádio Pneu Intermediário. Felipe Rocker pode fazer a pole position para a Red Bull. É o primeiro piloto praticamente a cruzar. Tem o Mano Maria ali com o pneu intermediário. Vai fechar a volta, mas não melhora tempo. Felipe Rocker. Aí o Felipe Santos. O Bira crava 1:40, 1:56 ainda com o intermediário. Resta saber agora, o termômetro é esse. A Red Bull vai cruzar a linha com menos de 1:40. A porta 1:33. Pole provisória para Felipe Rocker com 1:37, 4:38. Tem mais gente para fechar tempo com o macio. Olha esse final de quadra aqui no Elite. Vem o Tesoto baixando 2 décimos. Pode colocar o carro ali na casa de 42, 41. Não é uma burra no super volta. Vai melhorar o tempo dele. Vai para quinta posição. Jorge Zibas está na reta oposta. Peralta faz 1:35. Grava 1:35 ali a São Marte. Felipe Rocker fica com o segundo tempo. Diógenes ainda pode dar um salto ali. O virtual líder, vamos ver. Ele não pode errar, bate 3 segundos para fazer 1:39 agora no final. Lá vem o Diógenes com a Alfa Romeo, cruza a linha. Grava o P2 e coloca o carro da Alfa Romeo na primeira fila. Tchutchucão ainda tenta mais uma, mapa vermelho para ele. Gabriel Varela recolhe para o pit. E a pole position é para Aston Martin de Seda Peralta. Com Diógenes Ribas fazendo a primeira fila aqui no Elite 3. Finalzinho, os 4 pilotos com o pneu macio colocam ali P1, P2, P3, P4. Se faltava som, o som veio no finalzinho do quali. Ali o Stalker Mano Marinho com a gente na transmissão aqui pela RPM. Claro que você foi convidado para assistir a transmissão aqui da RPM também pelo link na descrição. Deixa eu fazer esse convite pro pessoal lá que tá sem o link, na verdade. Puxar o link aqui no WhatsApp. Convidar o pessoal lá do canal. Esse fim de quali, hein? Que emocionante esse finalzinho de quali ali. Esse pneu macio deve ir se ativando no finalzinho. Aí a classificação final, torcer para que não bugue, né, a sessão. E que a corrida não venha com chuva. Coitado dos pilotos aqui do Elite 3, pelo amor de Deus. Você que foi convidado para acompanhar aqui na RPM Sports.
E eu vou convidá-la na aba comunidade aqui do Dicas F1 também, depois desse resultado final. Torcer para não bugar a sessão aí, para ninguém cair, porque tá muita gente caindo em cima da hora, ainda quando abre o lobby. É pico de luz, é de tudo que tá acontecendo com muitos pilotos aqui nos lobbies crossplay. Bom, parece que o quali sinalizou ali, já abrimos a contagem aí dos 5 segundos finais. E realmente tivemos 3 pilotos que não registraram o tempo. E o tempo bom, aí sim, hein? Agora eu botei fé. Tempo bom aí para a sessão com os pilotos aqui do grid de largada do Elite 3. Então os pilotos vão carregando ali o setup deles enquanto a gente se prepara para esse início de corrida e contagem regressiva. Todo mundo ali aguardando para sincronizar. Aí, tchauzinho pessoal da Alfa Romeo. Aí o Joe Bottas. Aí o Joe dando tchauzinho também para a gente. Japinha. Japa Girl. Aí o carro da Asa Red Bull ali do Checo Pérez. Vamos preparando aí para o grid de largada aqui no Elite 3. Contagem regressiva de 15 segundos para início da transmissão. Chega no like, vem com a gente na transmissão Dicas, se preparando para começar toda a tensão agora para esse começo de corrida. Vai valer 5 segundos. Os carros vão abrir contagem aqui em Xangai, corrida renegada da Fórmula 1, com vários pilotos aí renomados aqui do Elite 3 do clube. Prepara que o coração vai bater mais forte agora. Partem os carros, tá valendo. Cuidado pra rodar, cuidado pra quebrar bico na largada. Põe lá à frente ali o César Peralta, por enquanto mantém a primeira posição. Felipe Walker veio dividir com o Diógenes, olha o toque. Diógenes rodado, confusão. Fim de prova pro vice-líder do campeonato. Felipe Walker atingiu o Diógenes na divisão de curva. Alfa Romeo bate, chama a bandeira amarela no setor 1. Uma pancada forte. E acabou ficando de fora ali o carro da Alfa Romeo. O jogo sinalizou a bandeira amarela rápida, mas não com safety car. Pula na frente ali o Felipe Walker da Red Bull. Confusão polêmica para a principal equipe aqui da temporada no clube líder dos construtores após a segunda etapa no circuito. E vimos muita gente sofrendo. Muita gente sofreu na segunda etapa do clube. Aí a divisão de curva ali entre Gasparotto e o Marcel. O Marcel Gasparotto acabou segurando um pouco com o carro da Williams. E o toque, o abandono do Diógenes Rims. Aí vai dar o que falar. A amizade vai acabar. Os BF com os RT. Ih, amigo. Prepara, Magalhães largou direitinho. Em 12º lugar ali pro carro da Mercedes. E reluta em tirar as assistências. Correu muitas temporadas com assistência no clube. Agora entrou nesse tiroteio ali. E na reta oposta você vê o Peralta abrindo com briga ali entre o Ticão e o Felipe Walker. E o Ticão falou, não sou Diógenes não. Segura que eu vou pra P2. Ultrapassagem do César Luiz Xavier de Barros. César Luiz e o Ticão, por enquanto, faz a manobra. Ele que narrou o grid da semana passada aqui, o Ticão. Ele faz a manobra ali e consegue manter aí a segunda posição. Abrimos intervalo de tempo após o Peralta cruzar a primeira volta. A briga aqui acontecendo ainda entre o Luciano Gasparotto. Perseguição deu Fraz Moreno. Vinha fazendo bom quali, mas aí a pista secou. E você vê a disputa entre ele e o piloto Matheus Wenning. Ali pela 10ª posição na curva 1 do Caracol. Daqui a pouco você vai ver o replay, hein? Replay da largada. Segura o tio aí. Rapaz, vai tio Marinho da Lisa. A Duda. A Duda tá com a gente. Maria Eduarda, Maria Machado. Márcio Bero, Zé do Like, Peraltex. Márcio Bela acompanhando a transmissão aqui do Elite 3. A Elis Magalhães acompanhando também ali o Zé Thiago Fernandes. Vai ali no comboio com o amigo que treina com ele, já que ambos só podem treinar alguns dias aí da semana, além dos dias das corridas também aqui no clube. Por enquanto o Chicão vai acompanhando o Peralta ali na frente. Estratégias na tela para médio e branco, mostrando os compostos aqui usados pelos pilotos. Tem gente aí como o Bira optando por um pneu duro, como também o Tesouro e também o Peralta. Briga aqui do Vuzek, em perseguição ali com os amigos da BRPB. Dois pilotos aí em perseguição nesse momento. Uma disputa de posição que pode acontecer a qualquer momento aí entre os parceiros. Ô, mano, o que que tá Ruth Mendes ali? Pera aí, Vuzek. Vuzek mudou o número, é verdade. Vamos ver aqui, o Vuzek, ele mudou o número, tá 83. Vamos corrigir aqui o número do Vuzek. Vai ficar bonitinho aí na transmissão.
Travada de roda ali no hairpin. Coração. Segura que essa treinagem forte é complicada aqui em Sangaia. A treinagem mais forte do circuito. Briga ali do Luciano Gasparotto também, Zé Henrique. Dos Lucianos, aqui o Luciano Gasparotto, de Luciano José Clano para Luciano Gasparotto, acompanhando ali o adversário. Zé Henrique ali na frente com o carro da Ferrari. Zé conseguiu fazer uma boa largada. Esse trenzinho tá interessante aqui. Tireralta já abriu um segundo pro Ticão nas últimas duas voltas. O Felipe Rocker ainda acompanha ali o César Luiz. Esse pelotão tá bonito ali, sendo puxado pelo Mano Marinho aqui na sétima posição. Quem tá com o Nelinho Carneiro ali? Vamos ver o Marcel Rosa, número dele. 50. Aí o Marcel Rosa. Eu não tava transmitindo esse grid. Marcel Rosa e Mano Marinho ali em sexta e sétima posição. Os pilotos com ritmo muito parecido até aqui nesse meio de pelotão. Enfim, uma corrida aqui no show. O Fras Moreno tá ali na disputa também. Enquanto você tá acompanhando ali essa corrida aqui, até aparentemente no estreito, tá mostrando aí que a galera tá treinando Xangai. Tá gostando do circuito de Xangai. Daqui a pouco a gente traz informações também desse final de prova. Olha ali a confusão, que agora foi só o Citar. Tirou o carro de lado ali, o carro da Haas. No susto, não sei se foi a frenagem do Zé Henrique ali na frente ou do Matheus. Fato é que o Luciano Gasparotto vai atrás ali do piloto Mano Marinho. Todo mundo nesse mesmo ritmo. É um grid à parte aí, esse do P8. Como era pra falar a verdade, do P7 em diante. Vai até o P3 ali, todo mundo no ritmo muito parecido. Chegada do piloto Luciano Rusek para tentar a manobra na 15ª posição. Chega a colocar por dentro, vai para a divisão de curva ali com o Trilopes. Ele faz a manobra, ultrapassa o coleguinha, abre vantagem e tenta tirar o carro ali da disputa. Ainda assim valoriza a perseguição ali o companheiro André Machado. O Zé consegue a 14ª posição, bela manobra aí do carro da McLaren, foi corajoso ali no caracol. Briga valendo a 17ª posição, Kleber Barril. É o que agita essa bagunça toda aí dos BRPB. Viu? Vai ali acompanhando o Careca. Briga dos dois também é interessante pra gente acompanhar. Em perseguição os dois pilotos. Ritmo da última volta dos dois. São bem parecidos ali os dois. Como o Diógenes Ribas abandonou, vou colocar aqui o número do Kleber lá com o número 2. Eu passo a transmissão corrigindo o número aqui. Ele tá ali no mesmo ritmo aí de disputa. Pesa móvel ali. Uma galha vai escapando com o carro da Mercedes. Pode ter atolado, hein? Atolou? Não. Não atolou. Pensei que tinha atolado. O carro dele ficou parado esperando pra voltar ali. E a briga entre o Fras Moreno e Zé Henrique. Zé Henrique perde o disputa com o carro da Ferrari ali no hairpin. O Zé tá tendo dificuldade com o hairpin. O Chico começa a tirar o ritmo lá do Peralta. Teve disputa de posição também do Careca com o Barril. Barril acabou ultrapassando o Careca e você vê o Careca se defendendo do ataque ali da Alfa Romeo. E ele acaba sendo ultrapassado pelo Douglas Molles por fora. Aí o Careca. Aproveitar esse momento aqui de calmaria, agora que não tem zona de DRS. O Careca tá em disputa ainda, viu? Ele recuperou a posição ali que o Douglas Molles balançou na reta dos boxes. Vamos ver o replay da largada aí, complica. Olha, o Diógenes estava por dentro, buscando para a curva, joga por... Aí... Tem que juntar com o colega. E aí depois a Williams acabou com o resto dele ali. Tem que juntar com o coleguinha ali, daí vocês vacilam também. Essas curvas você tem que juntar roda com roda, que o cara que está por fora espalha. E o Ticão chegou, hein? O Ticão vem para cima ali do céu da Peralta. Bem forte Alpine com velocidade reta. Peralta segura com o pneu branco, o Chicão vem com o pneu médio, aponta na reta, ele já pode olhar no retrovisor, cresce Alpine, faz a manobra, mas ainda tem o DRS, olha como balança Alpine, passa direto, o Peralta dá tchauzinho pra ele, ele vem pra dividir curva, pra fechar a volta, ainda assim traciona melhor ali com o carro de pneus brancos no Peralta, cruza a frente o Chicão, um abandono até agora na prova, aproveitou pra chegar ali o Felipe Rocker na terceira posição, Chicão ainda sabe da manobra, que não valia a pena ali brigar, continua mantendo ali a zona de asa móvel.
Briga do Luciano Gasparotto com o Mano Marinho continua na reta oposta, mas não vem para ultrapassagem. Douglas Bolles e Careca estão numa briga lá no Herpinho. Careca ainda não desistiu do Douglas. Tá ali, tô aqui. Tô na cola, freou lá dentro, espalhou um pouquinho. Peralta mantém ainda na frente ali, 4 décimos. A disputa que vai rolando ali pela P1. Chicão parece ser mais rápido do meio do segundo setor para diante. Ainda o Matheus vem perseguindo ali. A imagem do bico sensacional, você vai acompanhando a disputa. Tio Ives aqui. Aí o Matheus. Matheus vem próximo ali de passar o Luciano Gasparotto. Esse pelotão aí realmente está sensacional. O pessoal está acompanhando e está parecendo corrida de verdade da Fórmula 1. Fazem traçados diferentes, Chicão errou. Tchutchucão errou, voltou para a pista num ponto perigoso. Tira de lado ali o Luiz Fernando Tesotto. Quase é o toque ainda, a Ferrari tenta passar por fora. Vai ter asa móvel disponível. Faz a ultrapassagem, Tesotto. Quase se tocam os pilotos, assume a terceira posição a Ferrari. Tchucão ainda pega o vácuo, tenta colocar, recuperar a disputa. Tesotto faz uma pressão, tenta dificultar o ponto de frenagem para o Tchucão até o limite. Agora os dois puxam para a direita. Ainda assim fica por dentro do Tchucão. Tesotto tem o lado de fora. Consegue a manobra ali o Tchucão. Agora espalha e fala, agora é minha vez de pressionar. O Tesotto falou que é isso. Segura aí, Tchucão. E consegue manter o terceiro lugar depois da escapada. Com o Peralta abrindo 2.1 para o Felipe Rocker. Na frenagem, Matheus Onik e Eufrásio se estranham. Eufrásio Moreno balança com o Aston Martin. O Matheus assume de novo a P9. Essa frenagem é sensacional. O cara que perde, espalha. O outro bota por dentro, recupera. Bem no final de uma volta. Essa pista é muito massa. Tem poucos pontos de ultrapassagem, mas é muito massa de acompanhar. E o George abandonou a sessão. Tchau, tchau. Valeu pro George. Se liga aí. Totalmente desnecessário, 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 diz ali o Diógenes no paddock. Os caras pensam que ganha a corrida na primeira curva. É, o Poi tá meio chateado também ali com aquela manobra ali. Alfa Romeo vai protocolar, com certeza. Aí a briga da Alpine ali, chega a colocar por dentro, espalha um pouquinho. O Mano Marinho dificulta a manobra, vai o Frasa, aproveita para ganhar a posição do Matheus e também do Mano Marinho. Foi embora, Eufrásio Moreno. Mano Marinho fica ali no fogo cruzado. Segurou quanto deu ali o Mano Marinho, até que tava vindo muito bem. Aí ele que de sexto foi para nono lugar. Olha como balança ali a McLaren do Matheus ao fundo. Segura, Matheus. Segura que amanhã eu passando mal aqui com narração do Tchutchucão pelo grid Master e o cockpit. Transmissão amanhã aqui na RPM Sports. Zé Thiago faz uma boa prova, hein? Muito boa prova aí do Zé Thiago, por enquanto aqui como substituto. Ele tá com o número do Janquiel, mas vamos arrumar aqui também. Tô achando que eu carreguei o bloco de notas errado. Quase certeza. Zé Thiago. São pilotos que não são titulares, né? Então, vamos arrumar aqui. Thiago Fernandes. Tá bonitinho aí na transmissão. E no clube é muito difícil de fazer com as ligas, né? A liga tem os 20 pilotos do grid, aí é mais fácil, né? Coloca os 20, obriga os pilotos a usar o tal número e acabou. Aqui é mais complicado. Ele ganha 2 posições e vai em perseguição ali com a Ferrari do Zé Henrique. Deve ser parceiro de treino, Zé. É a de briga do Zé. Zé de lá, Zé de cá. Zé Henrique e Zé Thiago. 2 cantores sertanejos, né? Acho que tá aí da moda, né? Esses da Ágora aí, que são... Muita propina rolando, aqueles shows bombando, os homens bebem, as minas dá, e aí assim vai. Matheus aí na 10ª posição, ainda tenta a perseguição ali contra o Mano Marinho. Disputa dos dois está interessante também de acompanhar. Ele vem mais rápido, mas no ritmo ali do Mano Marinho. Esse Matheus ainda consegue fazer diferença aí na prova. Que eu não estou vendo na prova muito aqui também. Ah, o Siqueira não está correndo hoje, né? É verdade, o Rafa Siqueira não tá correndo hoje. Vou pegar o número aqui do Matheus Zenin. 13. E corrigir. E
enquanto ele vem na décima posição, perde um pouco de rendimento, Mano Marinha responde para ele. Luciano Ruzek da McLaren vem para dividir, ali já vai para o pit stop da Henrique. Henrique parando nesse início de corrida, telemetria desligada para ele, abrindo a janela 8, Zé, parando cedo, confiando no pneu branco. Já dá um undercut, Zé. Primeiro piloto a parar nesse início de prova, será que ele troca bico? Vamos acompanhar o pit stop da Ferrari, o Zé Henrique quebrou bico. Totalmente bico da frente ali, o Zé Henrique. Ferrari precário, esse bonito. Era o fora dianteiro. E faz a troca. O Henrique, 17º lugar agora. Enquanto isso, Peralta abre visual ali, 1.6 para o Felipe Rocker. Você acompanha a distância agora do Zé Henrique, que está voltando ao pit stop. Aí no nosso Data Channel. Vemos ali a escapada do Peralta, que aparece como ON, para fechar a volta. Enquanto agora há pouco o Luiz Magalhães cruzou a linha e está ali já se preparando para a primeira curva. Essa é a distância dos pilotos que estão ainda na mesma volta, ainda que vai abrir janela de parada. O Peralta na P1 precisa parar e muita gente ainda vai mudar a estratégia. Nada de safety car até agora na corrida. O Matheus ainda se aproximou, tirou a diferença ali para cima do Mano Marinho. Uma perseguição interessante aqui dos dois a prova inteira. DRS aberto da equipe da McLaren, que vai chegar muito rápido ali na Alpine. Aterrou o Zaquinha, bandeira amarela, setor 3, rodou a Ferrari do Tesotto. Tesotto escapa ali na sexta posição com a Ferrari, estacionando um garpim. E aí vai pensar em parar ou não? Não, preferiu manter porque ele largou de pneu branco. Justamente quando o pneu branco começa a andar bem. O Mano Marinho aproveita a manobra e agora a briga fica ali com o Matheus, que faz a ultrapassagem por fora. Divide com o Tesotto, a manobra é sensacional. Os dois vão fazendo caracol. Vem a McLaren por dentro, agora a McLaren tem preferência de curva. Tira de lado um, tira de lado outro. Luciano Ruzek vai torcendo para o companheiro de equipe da McLaren, que faz a ultrapassagem e registra a manobra do Fernando Tesotto, ainda está na disputa. Chega a encostar, traciona melhor ali o Tesotto, não desiste e ganha a posição ali após a curva 4. P8 para ele, eles não disputam no pelotão, tá muito bonito. O Zé Thiago aproveita para passar o Luciano também. Rodou ali a McLaren, tá voltando num ponto da área de escape. Aí tentando limpar os pneus ali, o Trilux. André Machado faz a ultrapassagem, assume a 12ª posição contra o José. Aí André Machado assumindo a 12ª posição com a AlphaTauri. Agora na prova. Nada do Peralta parar, ele já vem diminuindo o ritmo, porque o Felipe Rocker, mesmo com o pneu médio, tira ali 8 décimos. Você vê o carro apontando na reta ali no Fernando Tesotto. A possibilidade aí do DRS de encostar. 24% de bateria do piloto da Ferrari. E lá dentro. Mas a curva já está bem judiada aí, esse pneu branco dele. Tentando segurar as pontas aí o carro da Ferrari. E apresenta aí um desgaste de 31% na prova, telemetria do Chicão. Corrida tranquila aqui, uma corrida muito técnica até agora. Alguns vacilos com o toque na largada, complicado ali entre os pilotos. Os caras ali, tá ali o Will Power, ele chorando, lamentando o fim. Quem que é da Romeo? Deixa eu ver aqui a equipe da Romeo. Olha, Jeff, o Eli Johnson. Tá rolando uma briga aqui também entre o Trilux e o Ruzek. É o iGoogle e Fernandes. A Romeo vai ficar muito triste que o JS Neto não veio hoje. TJ, o Will Power, Jorginho. Ah, por isso que o Will Power tá chorando aí na transmissão. É, Will Power. Tá feio. Enquanto a gente tem aí o Ruzek escapando de novo, hein? McLaren ficando pelo caminho de novo ali, novamente ultrapassado por uma AlphaTauri. Agora o careca, André Machado, deixa ele para trás, faz a ultrapassagem. Aí estacionando muito aí o José, que está com dificuldade na questão tração. Você percebeu ali que ele já tinha perdido a posição e agora ele dos BRP, ele é o 16º. Vai parar o Felipe Rocker. Para a polêmica Red Bull do Felipe Rocker. Vai encostando ali, telemetria desligada para ele, faz o pit stop, coloca pneu branco. Agora aqui temos a volta 12 e abrimos a janela de paradas aí para ver quem vai surpreender. Vamos deixar os compostos na tela. Tem gente para parar aí, o Fras Moreno,
O Marcel assumindo a quarta posição ali à frente. Já fez ali a curva 1 e 2. Vem na quarta posição aí o Marcel Rosa. Aproveita esse momento de parada ali do Felipe Rocker para ganhar a posição aí o Marcel. Ele que largou ali na 19ª posição e é o destaque da corrida. Oh, segura aí, menino. Cheira sua bola aqui, Marcel. Isso, Marcel. Você quebra nós. Você quebra nós, Marcel. Ajudar aqui, dar aquela moral pra Haas, botar os patrocinadores ali. Amanhã sou eu sofrendo com os pilotos, é o Matheus. Perseguição com o Mano Marinho, batalha de prova inteira entre esses dois pilotos. Consegue observar aí que ele tá sempre mais rápido que o Mano Marinho, mas ele chega e fica. Chega e fica. E o Mano Marinho vai ficando no ritmo dele e se mantendo ali na frente. Briga das equipes de meio para baixo na tabela. Campeonato de construtores aqui do clube. Bota a McLaren com 311 pontos. Alpine 285. Com o Titucão na P2 e o Mano Marinho oitavo, Alpine vai subir na tabela. Pit stop com o Titucão da Alpine. Fala nisso. Estão fazendo seu pit stop aí. Tá ali fazendo seus acertos. Aí o Titucão. Colocar pneu branco e volta para a prova. Aí o César Luiz. Ele volta à frente do Tesoto. Tesoto que parou um pouco antes dele. Vem com o pneu aquecido. Lá vem a Ferrari para ganhar o espaço ali sobre o Tijucão na curva 3. Ainda dificulta, mas está com o pneu frio, Alpine. Lá vem os dois para dividir curva de novo. Tesouro tenta usar a bateria agora, arriscar um pouquinho a manobra para fora. Se defende o cão, é um momento importante na prova. Falta espaço de novo no hairpin para ele. Ele acena a mão para o Alpine ali. Fala, peraí, amigo. Então é assim? Então é desse jeito. Briga aí sensacional entre os pilotos de cão. E o Fernando Tesouro. Fernando Ticão que também tá com o número 2. Tá errado ali o número dele. Certo é o 12. Parou de perseguição ali com o Thiago Fernandes. Ele tava bom no treino, fazendo o tempo de 1:37 por prova. Tá com dificuldades aí o carro da Williams ali na 8ª posição. Escapou o Thiago Fernandes. Atolou o carro aí. E atolou. Atolou. Foi dar zerinho no ponto errado o Thiago Fernandes. E aí deu ruim. Thiago Fernandes tá fazendo uma boa prova. Largada de 12º, atolou. Ele tá tentando no desespero tirar o carro ali. A Haas vai ficando com um ponto. Fim de prova. Olha, e pior que ele tava quase saindo, né? Uma roda da direita ali tá levantada. E deu ruim aí pro Thiago Fernandes. Tá fora. Não pode usar o redefinir aqui no clube. O piloto acaba sendo desclassificado. Fim de prova para ele. Ficou numa área de escape. Zé Henrique briga ali com o Luciano José. As amolas do Zé. Quase 330 por hora. O Zé vai pro pit, o Zé acaba ganhando a posição. Vai a caça agora do Gabriel Barella da Red Bull. Que parou mais cedo, foi o piloto que parou mais cedo na prova. Peralta segue aí com 14 voltas com o pneu branco. E vem para aplicar uma volta, acho que ali na Mercedes, Luiz Magalhães. Mira o piloto que ele vai passar na prova. Uma Williams lenta, hein? Leve Barril tá lento. A 16ª posição. Ou não, esse é o Kleber Barril. Magalha que tá lento. Ele escapou aí. Isso vai recolher, hein? Ou não. Tá tirando o carro da pista ali. O Magalha na 9. Aí voltando aí o Magalha. É, a Mercedes precisa pontuar no campeonato de construtores hoje. Com os dois pilotos terminando
ajuda. Teoricamente, agora eles estariam ganhando poucos pontos, 8 pontos apenas. 5 barril e uma galha 3. Essa temporada que está com as equipes bem equilibradas. Tem piloto experiente, tem piloto de idade máxima, piloto que anda na câmera do cockpit, tem piloto que é mais casual. Aí o Mano Marinho parando agora. Tá fazendo o seu pit stop aí o Mano Marinho, voltando para a corrida. O Alessandro Marinho, tem torcida dele no chat. Vem de sexto a nono, vai levar com o pneu branco até o final. Ele volta ali atrás do Douglas Polis da Alfa Romeo. Nesse momento tem uma zona de disputa de posição. Intervalo de tempo dos pilotos, a volta rápida vai ficando aí com o piloto Felipe Rocker de 1:36.920. Ainda pilotos que faltam parar na prova. Temos aí o primeiro e segundo, que estão de pneus brancos. O Tesouro ainda não parou. O Tesouro tinha parado, estava disputando com o Tchucão. Mas não parou o Tesouro, não. Essa briga aí do Mano Marinho e o Matheus. Vão ficar amigos. Vai entrar para a BRPB, com certeza. Vai entrar para os bodes aí o Mano Marinho. Amizade ali na pista inteira, eles estão juntos até as 16 voltas. Quando faz assim, já começa a criar raízes já. Essa disputa pela toada P10. Passa todo mundo, já passou o Frado, já passou o Douglas Bolles. E os dois ali. Vem pra briga ainda a Alpine e McLaren, equipes que pigaram no Campeonato de Construtores 2022. E provavelmente vão brigar nessa temporada também ali pelas equipes intermediárias para ser a quinta força da temporada. E agora sim o Matheus, enfim, depois de quase mais de 50% da prova, passou ou não? Passou, Mano Marinho. O Mano Marinho vem para dar o troco nele ainda, hein? Desistiu ainda. E ele no DRS aí, o carro da Alpine. Sete décimos de diferença, aproveitou o DRS para continuar. Chegamos ainda a 17:28 voltas aqui no Elite 3. Careca vem acompanhando bem. Chegada também ali do Bira para fazer seu pit stop com a equipe da Williams. Aí o Biraci Júnior vai fazer o stint, ele tem que dar a volta por todo o pit lane praticamente. Chega a 52% do desgaste e vai levando o carro ao pit. Ficando atrás o Felipe Rocker brigando pelo pódio. É um dos pilotos que ainda pode brigar pelo campeonato, Bira. A bela do campeonato aqui do Elite 3, você confere. Pablo Feder, 43 pontos, tem chance ainda com o abandono de Jorge. Felipe Rocker pode assumir a liderança do campeonato. Tem polêmica, polêmica. Matheus Wenning, apesar do décimo lugar, está na briga. Biraci tem 20 pontos, pode juntar com essa não participação da Mercedes, do Feder. Todo mundo passa a ter chance nesse final de campeonato que vai ser realizado na semana que vem, quinta-feira, às 22 horas. Esperamos que no Dicas F1, pelo GP do México. Mano Marinho cruza mais uma volta. 9 décimos ali, ganhou 2 décimos aí o Matheus ao final da volta. Passando os pilotos do grid um pouquinho aqui, vamos com Magalha. Hoje entrando nessa roubada aí, tentando substituir, na verdade, o companheiro de equipe, Pablo Feder. Jorge Zimbas e Zé Thiago abandonaram. Aí Luciano Ruzek, 16º ao 17º. Kleber Barril segura, Mercedes. Tirar de lado ali, Mercedes tracionando, brigando com o carro. Gabriel Barella voltando ao box. Aí o Maile, melhor ranqueado do grid. 6º colocado na temporada passada. Vai de 11º a 15º, não faz uma boa prova. O André Machado. Trilux. Vem ali com 15º para 14º lugar. Zé Henrique, de 4 décimo terceiro, já que estava preocupado com largada, teve escapada. É o Careca, André Machado.
esse é o careca. Amanhã tem o cabeludo. Ultrapassagem do Vila lá com o pit stop do Tesouro. Enfim, o Tesouro parou. Mano Marinho, Alessandro Marinho. Texto a 11º. Existiu por um bom tempo e segurou um pelotão com boa parte da prova. Um dos caras segurados é esse aí, Matheus Lenin. Gabriel. Douglas Bolles. Está ali com o nome do Thiago Fernandes. Como substituto hoje o Douglas Bolles. Aparece para mim como número 15. Vou ver, 21. Tem muita sorte lá na Elite 1 nessa temporada, não. O Frasso Moreno vem aqui na 8ª posição. Luiz Fernando Tesouro dos boxes volta no 7º. Aí juntar e vamos brigar no campeonato. Luciano Gasparo tem o 6º. Vem ali depois de ter largado em 12º. Em próximo do Marcel Rosa, que de 19º vai ao 5º lugar. Coloca o branco, foi beneficiado na prova. Vai abandonando o pit, acho que um piloto, hein? Careca tá abandonando? Eu vi bandeira amarela ali. Ele coloca um outro médio. Será que vai abandonar ali a Alfa Tauri do André Machado? A bandeira amarela quando ele entrou no pit. A saída ali. E acho que ele vai abandonar, hein? Tá segurando ali o Rusek. Zé que vai colocando do lado. Não, não vai não. É disputa mesmo, é disputa rolando. Dá passagem ali pro carro da McLaren. Luciano passa. Mantém na prova ali. Aqui ele deve ter balançado, olha aqui, falar em balançar. Piloto Matheus Vene Guerra. Ali na curva 13 acabou escapando. Luciano Gasparotto preparou só agora. Será que vai colocar o macio? Piloto da PlayStation. 58,69% de médio. Vai fazer uma corrida de médio e macio. Estratégia maluca essa aí, hein? Não colocou pneu branco. E vai pro 9º lugar. Vamos ver se ele vai conseguir escalar o pelotão ali no top 10. Enquanto isso, Chuchucão sai quietinho lá na 3ª posição, à frente do Bira. 4,8. Bandeira azul já sendo tremulada ali para os pilotos. Passa rasgando Aston Martin. Do Eufrásio Moreno lá ao fundo. O Thiago sai da sessão, abandonou, acabou atolando pela infelicidade ali do carro da Haas. Se ligar muito no relevo da pista, né? Quando você tá em alguns lugares ali para manobrar e acaba ficando pelo caminho. No chat, deixando aquele like pra gente, a gente se prepara aí para mais comentários. Ali o Thiago solta, da F5, Zaca. Vou tomar um undercut, perato vídeo, eu vou levar os pneus até o final. Trilux e Adriano e Gabriel. Mas por que que tá errado? Ah, então tá o número errado ali no cadastro. Pera aí, então tá na lista de presença errado. Pera aí, Bobinho. O Trilux é o André Machado. Eles já tinham citado isso pra mim. Eles já tinham citado isso pra mim. Vamos conferir aqui de novo. Ou o cadastro tá errado pra mim aqui. Elite 3. Ah, agora vou resolver isso agora. Não, não chega. Cansei. Pera aí. O Trilux é o André Machado. Cadastro do Xbox. Vamos ver aqui. Aí não, pô. André Machado. No Xbox. Ah, não. Ele. É, o André Machado é o careca. Então tá errado isso aí. Pra mim aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Lux é o Adriano Gabriel, tá? André Machado é o Caré. Então eu vou arrumar aqui, porque no cadastro pra mim tá errado. No cadastro aqui pra mim tá errado. Adriano Gabriel. Até porque o Adriano Gabriel é outra plataforma. Então vamos corrigir aqui, então. Trilux é o André Machado.
Clássico, no número 29. André Machado é o Careca. BRP. Careca 41. Me coloca na saia justa, hein? Não, isso mesmo, André Machado. Adriano Gabriel Trilox. Entendi. Adriano Gabriel. Sei lá porque eu tô confundindo. Pessoal que se cadastrou tudo junto ao mesmo tempo ali, no mesmo horário, pode ser que alguma linha ali conflitou na transmissão. Bom, vamos seguindo com o Peralta ali na primeira posição, por enquanto com o carro da Aston Martin. Tem a volta rápida da corrida de 1:35.402. Pontos para a Aston Martin ficar na briga dos construtores. Além disso, a Aston Martin reage também com o Fras Moreno na sétima posição. Vem tentando pegar ali o Luiz Fernando Tesotto da Ferrari. É a briga aqui no Elite 3. Agora acho que os nomes estão ok, pelo menos para mim. E o Luciano Gasparotto vem se aproximando para passar o Douglas Bolles. É o único piloto soft, o único piloto de pneu macio na prova. Corrida tranquila, sem chuva, praticamente sem paralisação, só um incidente com o Veno Diógenes. O Luciano Gasparotto vem com o carro da Williams para passar. Ameaça atacar ali, provoca o erro no Douglas Bolles. Agora eles vão para a disputa ali na reta dos boxes. E foi para os boxes ali o Douglas Bolles. Aí o Douglas. Ele tem desligado, ele pulou da PlayStation e vai em décimo. Provavelmente ele vai colocar aí o pneu macio também para quem sabe fazer a volta rápida da corrida e tirar do top 10. Tirar ali do Peral. É possível. Ele tem que fazer abaixo de 1:35. Já é uma boa volta do Peralta. Próximo de A110. Pelo que eu andei essa semana. O Fras Moreno é outro piloto que vem em disputa. Talvez o Luciano Gasparotto não vai conseguir chegar no próprio Fras ali. Sétima e oitava posição. Zé Henrique se recuperando na prova, é o 12º. Vai aproveitar aí o pneu frio do Douglas Bolles. Não vai dar muito tempo pro Zé ali arriscar. Com o pneu branco. Douglas vem com o pneu macio. Vai ser difícil o Zé pegar. Logo vai abrir ali, porque a aderência é absurda. Ainda mais faltando 5 voltas para acabar. Esse é o Elite 3. É o grid mais iniciante, mais tranquilo. A corrida até agora, já aqui em Xangai, é mais tranquilo do que o Clube 3. Exceto por uns problemas da prova. E um dos problemas da prova foi esse aí. Atolou o carro ali do Thiago Fernandes. Ele acelerou, puxou terra ali. O carro foi atolando mais, ele foi ficando pelo caminho, infelizmente. Sempre um salto muito grande do piloto ali quando tira as assistências. É muito chato quando você, não o fato de você atrapalhar a corrida de alguém, que é o piloto todo que anda com assistência tem medo. Mas é muito chato quando você também acaba com uma situação dessa, né? Atolando o carro e ficando pelo caminho. Zé Thiago já tem vitória aqui pelo clube. A bonita calota do Peralta vem ali para dar passagem de colega da vaca. Vaca pro homem, rapaz. Ô, Gabriel Varela. Agora complicou pros dois, olha lá. Vamos ter que frear junto. Dá o vácuo para ele, chega rápido. Você não precisa perder tanto tempo tirando o pé. Mas tá ali, o Varela, 14º lugar da passagem. Aí, ao Peralta para ganhar alguma chance de ficar entre os primeiros aqui no Elite 3. E Zé Henrique rodou ali. Ficou atravessado, Zé. Olha lá, esquentou o pneu, Zé Henrique. Se complica, vai chamar safety car aí, Zé. Olha só, ele dando zerinho, tá tentando levar pro pit, passando o carro da Alpine no susto. Zé vai voltando, olha só, McLaren por fora. Vai dar ultrapassagem ali no Luciano Rosec. Momento de susto na prova, ele assume a 14ª posição. Que susto, meu amigo. Zé Henrique passou um filme na minha cabeça, Zé Henrique. Se ia levar um strike igual o Zaquinha ali.
aí ele vai ficando pelo caminho, Zé. Tava levando volta ali do piloto Bira na quarta posição. Escapando, Zé, né? Vamos ver de novo o lance. Ele rodou, dá o zerinho, fica no traçado, a McLaren tá lá no fundo. E lá vem a McLaren. E a McLaren vem. E olha o bicho. E olha a habilidade do Luciano, ó. Ele puxou pra fora, usou o backlift, jogou lá no limite pra não anular a volta. Não sei se ele tomou a vida. Enquanto posição só pro Marcel, que vai perder a posição pro Flávio Moreno. E aqui, agora acho que eu arrumei, hein? Depois dessa rodada eu posso corrigir aí Adriano Gabriel Trilogos. Agora sim. E o careca é o André Machado. O careca é o Machado. O Adriano é o Gabriel. Tô até esquecendo a câmera 2 hoje aqui. Tem poucas disputas também aí na corrida hoje. Ainda mais técnica aí até agora. Analisando as voltas rápidas, tem muito piloto na casa de 38. Olha, eu acho que o Zaquinha nessa prova aí, eu pegava um P8, hein? Eu pegava um P8 nesse Elite 3 aí. No ritmo que eu tava andando ali. Isso na câmera do cockpit. Enquanto o Esperalta segue na frente, o Chicão vai conseguindo mais um pódio ali pra equipe da Alpine. Até coloquei um ranking lá na Alpine para ver quem fazia mais pontos para o time, mas tem esse detalhe também, né? Piloto que substitui a equipe da Alpine traz os pontos. Vamos ser justos com essa pontuação aí, porque também, né? Porque senão o piloto vai lá, joga no iniciante, precisa de fazer mais pontos, é grande. Os caras que estão no Elite 1 é mais difícil. É, vamos conversar lá na Alpine isso daí, né? Porque o piloto traz mais pontos para a equipe. É interessante. Como a gente tá vendo aí os guerreiros ali, o Margalha tentando terminar. Trazer pontos pro time, veste a camisa. Se a Mercedes for premiada, ele leva. O piloto que falta ali, uma das quatro corridas, já não leva. Vai a premiação para a próxima temporada. Fica de olho aí com 25 de 28 voltas, o Peralta. Aviso de corte de curva, Felipe Rocker, 1. O terceiro colocado da Alpine, Chicão, já tem 2. Um aviso pro Biraci. 3 avisos, Marcel Rosa, que já tem punição. É mais lento ali o Peralta no hairpin. Muita gente com aí pendurado. O Rosek também tem 2 avisos. É uma espécie de 3 cartões amarelos. Terceiro, suspenso. Vai, não, claro, suspenso da corrida, mas toma 3 segundos ali. Aí o Biro, uma corrida tranquila aí pro carro da Williams até agora. Tentando voltar à briga do campeonato. Quinto para 4, fazendo seu ritmo. É um dos destaques aí da BRP. Por enquanto, melhor BRP em termos de ritmo aqui nas corridas do clube. Pegou 2 corridas na chuva, emoção, serviço em pista seca. Magalha vai pro box. A Mercedes do Magalha tá indo pro box. O que acontece aí com o Luiz Magalhães? Correria ali na Mercedes. Não é troca de bico, vai colocando pneu macio. Pelo menos para andar bem com o carro. Perde um pouco de tempo para sair ali. Ou bugou. Saiu agora, Mercedes. Faltou o botão na embreagem ali. 24 de 28 voltas para ele. Mas o Peralta já abre a volta 26. Felipe Ocker na segunda posição ali com o carro da Red Bull. E mantendo a P2. Chicão terceiro. Vira o quarto, Tesouro em quinto lugar. Deve estar satisfeito com esse lugar aí, a Ferrari. Marcel Rosa vai na sexta posição. Vamos encerrando 2 noites legais, 2 corridas nessa noite de quinta-feira. Para ainda tem Master amanhã, cockpit com o Chicão, vou estar na pista. Olha, nunca fiz 2 GPs seguidos offline para uma corrida. Espero que eu faça uma boa prova amanhã. Aí os caras treinam mais que eu, arrebenta. Olha, rodou a Ferrari do Zé. Não foi o Zé, não. Foi o Tesouro, que falei que estava feliz com o resultado. Confundi que ali foi o Luiz Fernando Tesouro da Ferrari, acaba carimbando uma rodada aí no circuito. Ele vem com 37% desse pneu médio. Impressionante como gastou esse pneu médio, hein? Ele levou tão longe com o branco. E aí ele vai para 7º lugar e ainda faz o Luciano Gasparotto sonhar. Ali com o 8º lugar ali atrás. O 7º, o 8º ele já tá sonhando, é a realidade.
É o Felipe na segunda posição ali a 6 segundos do Peralta. Faz uma boa prova, Red Bull. O meu foi a largada. Peralta vem na primeira posição para abrir a última volta daqui a pouco. Escorrendo pelo PC, vem ali na primeira posição. Segundo do Xbox, terceiro PC também, Chicão. Quarto Xbox, o Bira. Quinto, o Marcel. Depois o sexto. Aqui é assim, amigo, é mesclado. Tem piloto do PlayStation, tem piloto do PC. Tem bug? Tem. Foi bem menos. Confusão? Tem bem menos, às vezes tem bem mais. E a ótima prova que o Mano Marinho tá fazendo hoje aqui também. Queria agradecer a todo mundo que tá acompanhando essa transmissão aqui, 50 pessoas. TJ, Will Power, Max Pereira, domingo estamos aí no C2. Um abraço aí pro Marcox, Felipe Medeiro, Peralta tá vindo ali para mais um Grand Challenge. Duas e duas vitórias. Obrigado, Brian, que volta na próxima temporada. Espero que o Caguto também volte, Decão. Salve, Zaquinha. Eu tava falando dicas tentando te achar, mas tu tá aqui. Pô, mas a gente mandou um vídeo lá, com descrição. Olha a comunidade, Decão. Tamo aqui. Tá ali a Maria Duda também torcendo aí pro Mano Marinho, que vocês estão vendo na imagem, na nona posição. Eric Cisneiro na torcida pela Mercedes, fez ótima corrida pelo Clube 2. E um stalker, o Diógenes Ribas, que acabou abreviando bem cedo a sua prova. Enquanto o Peralta vem na primeira posição ali, passando pela última vez no primeiro setor. A prova que vai se encerrando aqui, tranquila, do Elite 3. Primeiro setor do Luiz Tesotto, da equipe da Ferrari. Fez 24.9, dois décimos mais rápido que o Peralta. O segundo setor do Peralta, terceiro setor do Peralta também. Os avisos de corte curva, acredito que a gente não vai ter mais surpresas na corrida em termos de punição. Felipe Ocker vai pegando na segunda posição aí com o carro na P2. Cuida ali a Red Bull, Tchicão terceiro colocado, faz ótimo resultado para a Alpine. Nesse momento nenhuma disputa aqui no Elite 3, aí o Careca. Careca não, Bira Júnior. Vou confundir de novo. Vem ele na quarta posição, o Marcel Rosa é o quinto. Ótima prova também do carro da Haas, punições na tela para ele, 3 segundos, ele perde a posição para o Flávio Moreno no finalzinho. E pode perder a posição também do Tesouro. Essa briga aqui no finalzinho está interessante. Tá muito pra lá de interessante. Esses pilotos que ainda estão abrindo volta. Mas o Peralta vem apontando ali. Para apontar na reta. Depois de André Carlos vencer. Peralta crava a volta rápida da corrida. Crava a pole e crava a vitória ali quadriculada aqui no GP de Xangai. Vence César Dias. Peralta aqui no Elite 3 pela equipe da São Marte. Felipe Rocha cruza com a Red Bull na segunda posição. Uma volta à frente ali de Gabriel Varela. Vai mais um ponto aqui no clube. Vira a fecha no quarto lugar e sobe, sobe, sobe. Sobe muito na tabela de Emmanuel Williams. Aí o Marcel roda numa batalha difícil com o que deu desgraçado, tentando resistir. Situação difícil para ele. Ele tem 3 segundos, custando caro nesse final de corrida. Recuperando de problemas de 19º. Vai fechar pelo menos ali no 7º lugar. Quem chega próximo dele é o Flávio Moreno. Vem encostando, chega também o Tesotto, 3 pilotos ali na mesma tocada, o Marcel vem mais lento, mas vem tentando levar até o final, com combustível no limite, pane seca para ele, ele cruza a linha no limite, ele tentou fechar, porque isso? O Eufrásio fechou a frente ali depois que ele teve pane seca, e uma batida numa corrida que parecia tranquila ao cruzar da linha. Mano Marinho vem lento também no limite com combustível. Matheus Zane vem mais atrás. Ainda vem o Mano Marinho tentando cruzar ali. Com o carro na nona posição pela equipe da Alpine. E o Matheus fecha na décima com Douglas Boris. Ainda Gabriel Filosé, Ruzek, Careca, Barril e Magalha cruzam a linha. Está encerrada a prova aqui em Xangai do Elite 3. É a primeira noite de transmissões aqui no Dicas F1 pela RPM Sport. Festa do pódio, daqui a pouco a gente vê aquele replayzinho para a entrevista. Marcel ainda foi o piloto do dia. É, não teve safety car, amigo. Corrida sem safety car aqui no Elite 3. Será que bugou? Enquanto tá carregando ali. Vamos pra festa do pódio.
aí fechando com uma bela imagem do pódio aqui com Aston, Red Bull e Alpine. E um show de imagens aqui hoje no Elite 3. Tanta coisa aconteceu na prova com uma corrida tranquila, sem safety car. Vamos dar aquele print aqui para trazer o resultado final para os pilotos lá no grupo. Punição ali para o Marcel, hein? Ele foi penalizado no final da corrida. Parece que, não sei se pela colisão ali com o Eufrásio, acho que ele foi penalizado por alguns segundos ali, levou 10 segundos. Porque ele estava segurando, acho que o carro na... Vamos ver esse lance de novo. A gente vai ver esse lance de novo daqui a pouquinho. Deixa eu pegar mais um print aqui da parte de baixo da tabela. Que quando você está com pane seca, você não pode cortar curva, não pode encostar em ninguém. Senão o jogo vai lá e mete 10 segundos no piloto. Eu não sei se acho que a vantagem dele era boa ali no final. Mas quando você toca, aqui na China é muito comum isso. Os pilotos ali arriscarem demais o combustível. Vamos ver o replay. Enquanto está fechando o lobby ali, ele vai passar. Eu percebi que ele estava um pouco lento e os outros estavam chegando muito rápido. E aí no momento que ele vai encostar para a direita, acabei te fechando, comentou lá no grupo. Sorte que não deu posição, vamos ver aqui, ó. Ele toca ali no Eufrásio e isso aí rende punição de 10 segundos para ele. Que ele tá com pane seca, que ele não pode... veja que ele puxa para a direita o carro aqui agora. Ó. Aí nesse momento ele encosta, ainda bem que o Eufrásio cruzou a linha, porque podia ter levado um NC ali, o Eufrásio, metros finais ali da prova. Enfim, vamos para... entrevista aqui dos pilotos, enquanto a gente está vendo esse final de quali emocionante também aqui. Boa noite a todos amantes do automobilismo virtual. Aqui quem fala é o Zaca do canal Dicas F1, abrindo mais uma transmissão ao vivo aqui no clube. A Rutinha falou que até pulou com a batida. Boa noite, amantes do automobilismo virtual. Vamos chegando mais uma vez ao vivo pelo Clube Dicas F1. E a partir de agora você vem junto comigo, César Titiugão, para mais uma super transmissão aqui do Clube. Você ligado aqui no clube. Eu me chamo Adriano Oliveira, trazendo para você essa top transmissão. Vamos chamar os pilotos aqui para entrevista. Sobe a musiquinha nesse final de prova. Corrida muito legal de acompanhar hoje aqui. No piloto, dos pilotos, aí a imagem já se preparando ali no replay pro grid de largada. Vamos ver se eu tenho imagem aqui da classificação final. Já temos aí a classificação final da corrida. Peralta primeiro, Felipe Roque segundo, Ticão terceiro, Bira quarto, quinto é o Frazo, o sexto foi o Tesouro. Gasparotto, Marcel, Mano Marinho e Matheus fizeram o top 10. Top 20 ainda temos Diogo, Douglas Bores, Gabriel Barella, Trilux, Zé Henrique, o Zé Careca Barril, Magalha, Diógenes e Zé Thiago, lembrando que dois apenas não terminaram numa corrida sem safety car. Parabéns aos pilotos pela grande prova. Vamos com o chat e também com as entrevistas dos pilotos. Subir aqui um pouquinho o som. Estamos chegando aqui na call do Discord para falar com os pilotos desse finalzinho de corrida muito legal. Parabéns ao Peralta aí, vai agradecer e desejar feliz Páscoa para Anne. Boa noite, Peralta. Fala aí, Zaquinha. Boa noite. Tá me escutando? Estamos escutando. Aê. Cara, a corrida foi legal, né? Bacana. Deu para esquentar amanhã no cockpit. Você andou na cama do cockpit hoje? Não. Você colocou mais combustível ou menos? Eu coloquei, acho que 0.3 mais. Cacau Show, mas, Cacau mas... Show ou Brasil Cacau? Copenhague.
Copenhaga também sou. Vai, boa, Peralta. Boa. Tem bom gosto. Gostei. Valeu. Então, obrigado, Zaca. Legal. Valeu. Um abraço aí também. Obrigado pelas dicas aqui no GP de Xangai. É nóis, mano. Vamos aí para mais uma entrevista. Felipe Rocker tá por aí? Felipe Santos? Não, ainda não está aqui. Felipe Rocker para as entrevistas. Vamos pro próximo. Tio Ticão, antes dele descansar e narrar amanhã com a gente. Tá por aqui também? Não, não está. Ah, tá aqui. Tá aqui, Ticão. Ticão, legal, bela disputa que você teve ali em algum momento depois que escapou. Tava num ritmo bom para acompanhar ali o Peralta e o Felipe Rocker. Já é um tempero a mais aí pro Grid Elite 2, Ticão. Ou vai aproveitar para treinar mais essa Páscoa aí? Eu duvido, porque a esposa vai mandar você mercado, vai. Um bom lugar ainda. Ah, sabe de nada, inocente. Eu já fui no mercado hoje, viu, Zaquinha? Já comprou tudo? Já comprei tudo. Eu tô no bolso? Já gastei tudo que tinha pra gastar e mais um pouco. Mas assim, Zaquinha, uma corrida que eu vim sem treino. Até quando eu liguei o computador, eu tava tendo um problema de no volante. Algumas curvas aí do circuito da China, parece que a inteligência artificial do jogo assumiu o carro e eu não conseguia fazer algumas curvas direito. Tive que reinstalar driver, atualizar o software ali do volante, fiz um monte de coisa, enfim, deu certo, né? Aí o Lug chegou em última hora e me arrumou um setupzinho mais bacaninha, assim, sabe, que ele já correu. E deu certo, um setupzinho bom, eu ajustei um pouquinho ele pra mim. O Lug joga um pouquinho diferente do que eu. Gostei do setup, vi num ritmo bom, fiz uma largada excepcional ali, larguei muito bem. Fiquei feliz, viu? Porque eu não sou um cara que gosta do GP da China, acho uma pista meio chata, meio complicada. E é a primeira vez que eu ando sem assistência nela, né? Então praticamente vim direto pra corrida e fui pegando o jeito ali. Acabei rodando, vacilo meu, tava num ritmo bom ali no começo. Mas tá bom, um P3 aí pra trazer uns pontos pra equipe, tá maravilhoso. Tá certo, valeu aí, abraço, então bom descanso pro Ticão e amanhã boas transmissões. Beijo do gordo, tchau. Pelo Márcio. Tem aquela musiquinha, coelhinho, se fosse como tu, tirava a mão do bolso e enfiava a mão no clube. Vamos lá, Eufrásio Moreno, quinto lugar com um pouquinho de susto ao final da prova ali, pela equipe Ação Marte, fez substituir o Max Arraes, que estava gripado, e você estava com um carro confiante, já está se preparando para sábado ou vai viajar, Eufrásio? Fala, Zaca, tomei um susto ali mesmo no final ali. Hoje que eu percebi que o muro afunila ali. Sim. Tomei a... Tava disputando ali, eu acho que era com o Tesoto, se eu não me engano. Tava vindo e o Marcel, acho que foi o Marcel que tava na raça. Ele parece que acabou o combustível. Aí eu joguei pra direita pra não pra passar ele e não perder pro Tesoto, né? No que eu joguei pra direita, o Marcel também, jogou um pouco pra direita. Eu saí da pista, era o que eu vi só o muro aproximando. Ali foi... Foi pura sorte ali ter ultrapassado a linha. Foi pura cagada ali no Q final. Eu já joguei um piloto no muro aqui em Xangai. Acho que... Não sei se foi na minha última corrida aqui. Ah, não lembro se foi de Oz, agora não lembro. Foi algum piloto, eu me lembro que deu uma pressão e o cara foi pra grama. Não lembro se foi de Oz agora, mas agora me falha a memória. Mas aconteceu. Bom, quer mandar um beijo, um abraço pra alguém, pra família aí? Turma do açaí? Vai ser ovo com recheio de açaí aí? Páscoa. Agora, eu não fui no supermercado igual o Tchutchucão. Eu não sei se vai abrir amanhã. Não. Pra comprar os... Só peixe. Como é que fala? O açaí? Não, peixe... isso aí, tem um supermercado aqui que abre. Aqui eles não perdoam, não. É. Abre domingo, feriado, sexta-feira da paixão, exato, todo dia. Abre, né? Mas é pra comprar o açaí, né? O açaí eu acho que não vai ter recurso. Eu acho que a turma fecha aí. Tá certo. Como é o nome da esposa? Vanessa. Manda um abraço pra Vanessa e pra Melissa. Vanessa e Melissa, aguenta o homem aí, feriado, a gente é chato, viu? Deixa a gente jogar. A gente é chato, não tem o que fazer, fica perturbando. E amanhã eu tô escalado aqui pra fazer, continuar a obra aqui, o serviço de alvenaria aqui. Nas horas de folga, eu faço um bocado de qualquer coisa, sabe? Sei, conserta chuveiro... Até levantar parede, fazer telhado, essas coisas todas aí. Tá aumentando o cômodo aí? Esse final de semana eu tô escalado pra isso. Oi? Tá aumentando o cômodo aí? Tô aí levantando uma paredinha ali pra fazer colocar uma cobertura aqui. Na época de chuva, tá mofando um pouco o teto, né? Sim. Aí eu tenho que jogar uma coberta em cima. Ah, e fazer mais cômodo não, que chama criança aí, o Frasco. Vai diminuir, vai perder tempo aí. Oi, bem que eu tentei, viu, Zaca? A gente vem tentando, mas a fábrica tá fechada. Infelizmente, a gente perdeu 4. Eita. Aí
É, depois da última vez, a Vanessa passou mal demais, aí a gente entendeu que deveria parar de tentar. Cuidar com essas brincadeiras de coelho aí que não dá muito certo, Eufrásio. Um abraço! Falou, Zac. Fala aí, coelho, Zé Henrique Barba! Ô, Zé. Zé Henrique? Já fala comigo, Zac. Boa noite, Zac. Boa noite, pessoal da live aí. Fala comigo. Bom, eu já falo com o Marcel, já fala, aguenta aí também. E o Felipe Rocker que chegou aqui. Ô Zé, você tá uma expectativa boa aí, você fica me cutucando. Zac, fiz 34, Zé, 33, já consegui 32 no quali. Pô, Zé, tava bem na prova, mas largou tão mal. Por que largou mal? Era uma das suas preocupações hoje no fim da tarde, né? É, já é uma preocupação minha já de tempo, né? Eu não largo muito bem depois que eu tirei as assistências, porque largar com assistência é muito mais fácil, né? E tirando assistência, tem uma técnica e é bem complicado. E, cara, eu coloquei na cabeça que, cara, não me preocupando tanto com o resultado, fazer uma largada ali um pouco mais segura, né? E aí foi segura até por demais, né? Agora... A corrida em si foi uma corrida muito boa ali pra mim, ali deu pra divertir. Fico chateado quando eu prejudico algum piloto, né? E eu tenho essa dificuldade ainda com os pontos de frenagem. Acabei acertando ali o Zé Thiago, até pedi desculpa ali no grupo ali. Tentei entrar em contato com ele ali também, porque a gente não tá aqui pra atrapalhar ninguém, né, Zá? Como a gente sempre fala, né? Mas a gente, eu sei, entendo a chateação do piloto e tudo mais. Não sei se foi por conta disso que ele tomou o DSQ, né? Porque eu acertei a traseira dele e... eu não sei se ele rodou, e aí eu fui para os boxes, e aí parece que ele continuou na pista, se eu não me engano, né, e aí voltei, caí lá para trás, tive que trocar bico, eu coloquei o branco e fui até o final, só que aí, tava ali em 12º, acabei rodando e caindo mais lá para trás ainda, Zaca, mas assim, é o quê? Terceira corrida sem assistência, né, pegar um P14 aí, já... Tá mostrando aí um pouquinho de evolução, né, Zarca? Mas ainda quer pegar você ainda, vou chegar lá ainda. Isso, Zé. Você tem que mirar os caras mais fortes aí. Tá mal aí. E agradecer aí, durante a semana, o Felipe Medeiros me ajudou muito, né? O Mad Max, né? Gosto de chamar de Mad Max. Ajudou muito ali. Me ajudou a baixar o tempo, agradecer o Peralta também, professor Leon, né? E o Rodan também lá da escola. E o Brawley que ficou ali comigo ali na call ali, me dando ali, foi graças ao Brawley que falou comigo, não, segura a onda aí, espera 2h30, que aí dá pra você sair com vermelho. E aí foi onde que eu saí, consegui cravar ali um P4. Mas aí aquele quali ali eu fui muito seguro, não tentei forçar muito não pra não acabar rodando e jogando a volta fora, né, que era só a única volta que eu tinha. Mas foi um dos espertos que consegui colocar macio no final, não foi isso? Foi, a gente conseguiu, porque foi o Braulio que falou comigo, porque a gente tava olhando ali, e aí a gente calculando ali por alto, aí o Braulio falou assim, Zé, segura até 2 minutos e 30, quando tiver 2 minutos e 30 você sai, deu 2 e 30, saí, e aí a pista já tava boa, só que aí eu fiquei com medo de escorregar, ele até falou comigo, ó, você tá saindo, ainda a pista tá um pouco aí escorregadia, segura a onda, faz uma volta segura, porque você só tem essa volta, aí eu fiz a volta segura. Valeu, TJ, formando sobre a tabela ali. A gente mostrou um pouquinho agora dela após o Clube 3, tá? Claro que tem análise ainda que pode acontecer da corrida anterior ou dessa. Mas a Aston Martin fez 50 pontos hoje, então tá na briga aí, vai juntar com a Red Bull, Mercedes, Ferrari. Parece que vai ser longa essa briga entre as quatro principais equipes aqui do clube, embora o desempenho seja igual às mais estruturadas. Valeu, Zé. Vai mandar um... O que, que você comprou pra Sandra, Zé? O que eu comprei pra ela? O que... Comprou um suporte do G29, capinhas pros pedais pra ela, você comprou, Zé? Não. Comprar, não pode comprar máquina de lavar, secador... Não. O presente dela tá chegando ainda, vai chegar ainda, que é o celular que ela tá precisando bastante. Louco, o celular tá aí sim, hein? É, por conta do trabalho dela ali, que ela foi promovida ali, graças a ela e graças a Deus também, né, com o esforço dela. E ela foi promovida e é pro presente dela, sei lá, que ela tá precisando lá no trabalho dela. Mas vai trabalhar ela ou vai fazer trancinha nessa barba aí? Não. A trancinha na barba também, eu queria raspar, mas o Gael virou assim e falou assim, não vai não. Não quer deixar de jeito nenhum. Abraço pro Hector também lá, que seja uma Páscoa aí bem recheada, com muita paz. Obrigado, Zé. Valeu, Zé. Magalha, o Marcel saiu. Eu ia falar com o Marcelão, porque o Marcel realmente ele se assustou ali com o movimento do Eufrásio
né? Ele talvez tentou, né? Vou tirar o carro do traçado, e aí ele escolheu um lado, meu frase, entendeu? Mas ele explicou lá no grupo sobre a manobra do carro da Haas. Acho que ele deve ter saído porque tá muito tarde. Luiz Magalhães! Que roubado, hein, amigo? Pablo Federer. O Pablo Federer é assim, cara. Vocês têm que se ligar. Eu falo aqui na calça, os caras não acreditam. O Pablo Federer dá uns piti, aqueles pedal mágico dele lá, dá umas dor de barriga nele. Provavelmente ele não foi comprar os ovos de Páscoa, aí já viu, né? Aí chutou o pedal lá, desquebrou o pedal. Como é que foi essa roubada aí? O Zé Thiago ainda comentou com a gente no disco ali, falou, pô, não, ele já andou sem assistência, o problema é traçado, ele não deve ter treinado traçado nessa pista, você que já vem de corrida ali das 20 horas com o Clube 3, Magalha. Opa, mas te falar, Zaca, foi divertido. É. Aquela quali, então teve uma hora, não sei se você viu, teve uma hora que eu fiz a volta, fiquei em segundo, comecei a rir que nem um maluco, falei, o que que tá acontecendo? Bugou o jogo, só pode. Mas aí a alegria de pobre dura pouco, né? O pessoal já passou, foi lá pra décimo tanto, mas fiquei muito feliz com a quali, assim, né? Ainda mais com chuva, não imaginava que eu acho que entre os 12, não sei, tipo 10, 12, alguma coisa assim. E as primeiras quatro voltas foram boas ali, eu tava feliz, tava junto com o Zé Thiago aí, parceiro, tava ali acompanhando, mas aí aquela distracionada de terceira, tinha muito tempo que eu não corria sem assistência, mas eu também corri pouco, né? Falei, esse sonho de ganhar aí uma vez no clube, quando eu ganhar uma vez, aí beleza, vou pro Elite. Aí vai dar ainda mais. Fui tentando achar ali os pontos de frenagem enquanto corria, mas o mais difícil para mim ainda é realmente a tração, né? Porque a frenagem e o traçado eu pego, mas aquela retomada ali, a terceira, a quarta, são muito perigosas. Aí eu comecei a rodar que nem um peão e fui pro final do grid. Mas durante umas quatro voltas eu consegui segurar ali um 13º, pelo menos acho que depois levar um pontinho, né? Pra, não sei se é um ponto ou dois ou ali na posição do voo, pelo menos já ajuda, né? Vai que tem um desempate no final. Pode. Já vimos os campeonatos serem decididos aí por poucos pontos, e além de ter cumprido aí pelo menos um mínimo de quatro corridas. Magalha, que é de São Paulo, da Fanatec GT Pro. Também reforçar aqui que quando você está tentando tirar o ABS, é até puramente técnica. Frenagem é puramente técnica, enquanto tração também é técnica, mas muito mais confiança. E isso é difícil mesmo. Enquanto a gente está ali seguindo um carro, a gente sente confiança. Quando roda a primeira, dá uma baqueada mesmo. É normal, mas o importante foi terminar a corrida. Parabéns, Magalha. Salvou a Mercedes ali aos 90 minutos. Isso faz diferença lá para o futuro. Um abraço aí para Magalha. Você valeu, Zac. Mandar um abraço aí para o meu pai, só que estava assistindo. Não sei se ele ainda está, se já dormiu. Um abraço para meu pai, um abraço para o Zé Thiago aí, sempre brother. Um abraço para a galera que eu treino de vez em quando também. Gabriel Neves, o Trem, o Iago. Então, valeu, Zac. Um abração. Valeu. O nome do pai é? Carlos. Um abraço, pai Carlos. Tamo junto aí. Se tiver com medo, valeu, não tem problema, não. Já tá no crédito. Boa Páscoa aí pra você. Valeu. Aproveita. Maravilha. Valeu. Bom, acho que todos os pilotos aqui. Ficou o Marcel aí devendo realmente a entrevista. Estava aqui com a gente, né? Pra contar daquele lance ali do carro no finalzinho, por um limite, um susto enorme. O Zé comentou ali sobre o Thiago Fernandes. Eu acho que eles tiveram toque antes, mas o Thiago Fernandes, ele realmente atolou o carro na grama depois ali de uma rodada. Pode ter quebrado a asa traseira também, a gente não sabe. Abraço pro Kleber também, Apex aí, que tá se despedindo nessa temporada também. Vamos encerrando aqui a transmissão do Dicas F1 pela RPM Sports. Lembrando que essa corrida vai estar disponível no canal durante essa Páscoa aqui também. Aliás, minhas onboards que eu tô devendo ainda de sexta-feira, mas também o vídeo que eu fiz hoje na Twitch ali da Race Lab. Muita informação, muito conteúdo para esse mês de abril aqui no clube. Aproveitar esse feriado aí para descansar um pouquinho com a família. Valeu, TJ, pela atualização da tabela aqui. Também a participação ali no Clube 3. A gente amanhã volta. Aí amanhã eu tô só relax, porque amanhã eu vou para pista, amigo. Amanhã vocês vão pra praia, vocês vão pra onde vocês quiserem, pro shopping, vão comer colomba, vão comer peixe. Amanhã eu vou pra pista. Se bobear, eu vou para as duas corridas ali do Master também, se tiver uma vaguinha. Valeu pra todo mundo aí, pra todo mundo que acompanhou. Muita saúde mais uma vez. E a gente volta com transmissão aqui na RPM amanhã. Master Cockpit com César Luiz Chicão narrando. Fomos.